adversário do córner vermelho, representando a equipe Leão Dourado, Luiz Cauã. É isso aí, hein? E árbitro central, Domingo Evangelista. Subiu!
tempo. Um combo pra lá, pra caber mais um. A gente vai precisar colocar mais um aqui. Tipo, faz essa virada. A gente vai se ajeitar. Só esperar um intervalo também. Joga um a mais. Vamos que vamos, na expectativa, quem vai aplicar o primeiro ponto? Tem torcida. Tem torcida. Aparentemente o Matheus está numa boa posição ali, se ele encurrala para a grade, ele encurralando para a grade, ele... Boa! Nossa! Ficou pro alto. Olha isso aí, hein? Luiz Cauã tirou da cartola. Muito bom. E vamos ao resultado oficial dessa disputa no Gui. Por ponto, queda Contigari, corner vermelho, Luiz Cauã. Um pouco mais alto. Contigari.